E no programa de hoje você vai conferir. Polícia recaptura foragidos de fuga em massa de penitenciária de Bom Jesus, no Piauí. Empresário de 24 anos, executado a tiros na zona norte de Teresina. Polícia posiciona equipes no HUT após informação de suposta invasão para execução de paciente. Abordagem policial. Dupla é presa com arma caseira e motocicleta roubada em Timon. Em nosso estúdio, uma entrevista sobre o resgate de animais silvestres no perímetro urbano pelo Batalhão de Policiamento Ambiental. O período chuvoso provoca o deslocamento de animais em busca de alimentos e abrigos. A nossa correspondente lá de Parnaíba tem destaques para a gente da região aqui no BG Manhã. Bom dia, Verônica, é com você. Bom dia, Tracy, bom dia a todos. Na cidade de Buriti dos Lopes, homens usavam a estrutura de uma casa abandonada para praticar crimes como tráfico de drogas. Em Parnaíba, durante diligência, a polícia avistou um homem que tinha mandado de prisão em aberto contra ele e efetuou a prisão desse homem. Detalhes é daqui a pouco. Maravilha, hein, Verônica? Vamos agora para o telão do Balanço Geral Manhã, que a Bruna Leão e o Tony Black estão posicionados. Bom dia a vocês, meus queridos repórteres do Balanço Geral Manhã. Bom dia, Bruna. Bom dia, Tony Black. Ô, Bruna, como é que tá a situação por aí? Tô vendo um fluxo intenso de veículos, muita chuva. Onde você está e quais os destaques para hoje? Bom dia, Tracy. Bom dia, Black. Bom dia a você que está em casa. Nós estamos aqui na Avenida Barão de Castelo Branco, onde sim, tem muito movimento de carro, o pessoal já indo trabalhar. E uma chuvinha gostosa, né, pra gente começar aqui a terça-feira bem, num climinha delicioso, uma chuvinha que trouxe uma refrescada para a gente que estava passando muito calor. E o meu destaque de hoje, Tracy, é sobre o Dia Nacional de Combate às Drogas e ao Alcoolismo. A gente vai ter atividades em dois pontos da cidade hoje e a nossa equipe vai para um deles mostrar um pouquinho do que está sendo feito e também fazer essa conscientização contra as drogas e contra o alcoolismo. Volto com você. Maravilha, hein, Bruna? Ô, Black, bom dia pra você novamente. Você também está em algum ponto estratégico aí da cidade? Onde é que você está? E quais os destaques pra hoje? Tem informação, não é isso? Área policial é com você mesmo, meu amigo. Muito bom dia, Bruna, minha companheira de todos os dias. E a você, minha apresentadora preferida, minha apresentadora predileta do coração, Tracy Oliveira. Eu, juntamente com Francílio Souza, ele que entende de imagens, nós estamos posicionados, sabe onde? Na Avenida Miguel Rosa. Muita água por aqui, mas isso não impede o trabalho da TV Antena 10. Por quê? Porque nós somos preparados para trabalhar na chuva, no sol, em qualquer lugar. O meu destaque de hoje, Tracy Oliveira, olha, dois elementos resolveram colocar fardas e aí foram até aqui o município de Timon e começaram a aprontar contra as pessoas, contra os trabalhadores desta cidade maravilhosa que fica aqui ao lado da nossa capital. Daqui a pouco os detalhes, nós vamos falar. Eles foram presos? Você quer saber? Espera aí que a gente vai te contar já já. Volto contigo. Minha apresentadora do peito, Tracy Oliveira, você. Tá aí, Bruna Leão e Tony Black, apostos para ir em busca da informação. Um excelente trabalho a vocês. E olha, qualquer novidade, aciona a produção do Balanço Geral Manhã, que é com vocês, viu? Vocês têm prioridade à informação ao vivo. Um excelente trabalho a vocês.